Thank mm -hmm. you. gente, sejam muito, muito bem-vindos, bem-vindas bem-vindes. Bem bem Olá, Kauru, como é que você está? Gente, que, que saudade você, Kauru. Eu estava, eu estava, estava pensando sobre como que as nossas, nossas conversas, conversas sobre as teorias que a gente, que a gente estuda gente estão, já sabe, sabe, já estão fazendo, fazendo falta. falta. Forma, forma, forma logo. logo, forma logo para a gente, gente poder conversar. conversar. E aí, e Bruna, tudo bom? Como, Como é que, é que, que você tá, tá assumida? assumida Oi, Oi Fupistola. Ah, tá ah, tá rolando, rolando um eco. eco? Semana, Semana que vem. vem. Pera, Pera que aqui. Já Pera entendi. Que já entendi. E agora tá melhor? Ah, desculpa. OBS, né? OBS é uma... um processo alquímico. Como é que vocês estão? Obrigada pelo feedback, Bruna. Bruna, só só nas fotos também. Muito que bem. Está melhor, mais baixou a voz. Acho que tem a ver com onde eu falo. Eu preciso falar mais perto. Melhor se eu falar mais perto? O microfone? Aí cê, eu vou mudar de microfone e aí vocês me falam se fica melhor assim desse jeito ou se fica melhor assim desse jeito. Qual dos dois jeitos fica melhor? Ou se não fez diferença, né? <laughs> às vezes, às vezes não faz diferença nenhuma, né? Primeiro. Ah, beleza, então vamos no primeiro. Ajeitar aqui esse negócio de ganho e tal. Ei, Lucas, muito bem-vinde. Obrigado pelo feedback, gente. Ajuda demais. Porque às vezes, tipo, a gente está aqui não dá para ter dimensão de como é que as coisas estão. Mas então, o mês de dezembro, vocês viram que a gente fez o um mês temático em outubro, a gente fez o um mês temático em, <laughs> em novembro. E o mês de dezembro, qual que é o tema? Férias, né? Estamos todas muito é... assim, né? Esse não foi um ano fácil. Claro que foi um ano pessoal muito bom para mim. E foi um ano muito bom para o Preta Nerd, sabe? Tá sendo um ano muito bom pra gente. E isso é maravilhoso, né? Claro. Tudo bem, tudo bem sim, Lucas. Oi, Kika, bem-vinda. Tema, graças a Deus 2020 está acabando. É algo assim, né? Porque, nossa, que ano desafiador, né? A gente. Mas eu acho que a gente tem muito mais coisas boas para falar sobre 2020 do que coisas ruins no... quando a gente pensa no micro, né? Eu acho que muita gente que eu acompanho, que eu, que eu sou próxima, é, tem muito essa leitura da, do ano individualmente interessante, mas. A gente precisou se né, silenciar um pouco o mundo para a gente conseguir viver, né? Porque é isso. A gente se deparou com um ano que é, no sentido coletivo, no sentido mais global, um ano bem difícil, né? Então, é esses, esses pesos. Mas estamos muito felizes porque nossa amiga Kauru está prestes a se formar e isso é motivo de muito muito orgulho pra gente, nossa comunidade assim, é ver que todos nós, né, passando pelos processos e tudo mais, e vai ser nosso grande, né, grande wow do, do mês de, de, de dezembro, né, esse evento, assim muito parabéns, estou muito feliz assim como todos vocês, todos vocês também, né, Cauru é, começou ali, a gente lembra, né do rolê de estar tá lá, estudando é, as questões, tipo, de como fala, que quando dá branco, bloqueio criativo, enfim, essas coisas todas, e a gente ali e tal, conversando, então é, é muito legal, né, ver a gente, enfim, construindo coisas, a, a Dani em breve terá uma notícia maravilhosa, então, enfim, a gente tá, todo mundo, né, tendo o, o progresso, tendo esse, esse crescimento junto, que tá sendo muito, muito bacana de acompanhar. E que eu não imaginava, sabe? Quando eu criei o Preta Nerd. Então, puxa, tô muito contente. Demais, assim, com a nossa comunidade. Que é um crescimento, assim, claro... É, não, não tem, né? Hierarquia e não tem, tipo, dimensão de tipo do indivíduo, né? Então, é, isso é muito legal. Porque cada pessoa fica muito feliz com as vitórias das outras. E, e assim a gente vai... Né, tendo mais disposição, mais vontade também de ir conquistando, sabe? Eu acho muito bonito... Como está acontecendo assim, essa comunidade é linda demais. Ah, com certeza, né? Eu estou muito feliz assim de fazer parte dessa, dessa comunidade com vocês. E é isso, né? O mês de dezembro é um pouco disso, assim, da gente é, fazer exercício de pensar como foi o ano, né? O que que a gente pode fazer no ano que vem? Como a gente vai se preparar para o ano que vem? Que pode ser sim, também muito desafiador. E, mas a gente está mais pronto, assim. Acho que o mês do, do Futuro Negro foi uma preparação interessante para todo mundo, é, mudar um pouco a chave, né, de, de, de focar e de ficar ali no problema, porque quando a gente está muito condicionado, a gente tende a estar no problema e a gente paralisa diante do problema. E a proposta do mês do Futuro Negro é exatamente a gente entender que problemas eles sempre existiram para gente, sempre vão existir mas a gente pode ter uma mentalidade que nos leve também para a procurar alternativas, né? Então, sei lá, o estudo é uma forma de, de alternativa por N motivos, né? E organização também e a imaginação, né? Porque às vezes a gente por pura falta de imaginação a gente não consegue resolver coisas, problemas simples da vida. Então, enfim, é mega importante fazer isso junto. Tudo de bom essa comunidade, muito legal ouvir isso de vocês. Hoje, particularmente, fiz um café porque eu prometi que ia tomar café com vocês. Estou aqui com tomando café e fiz até um café especial com a cafeteirinha que está aqui do meu lado. Que Hoje é uma live muito especial. Eu estou muito feliz de, de a gente ter chegado a dezembro desse mês tão assim, desse mês não, desse ano assim, tão complexo. E termos passado por um mês do futuro negro, sabe? Sem, sem ser um mês da paciência negra, um, um, sabe? Um mês do estresse negro, assim, das pessoas negras. E, então, foi muito bacana é, passar, assim, esse processo todo com vocês, sabe? Tipo, toda terça estudando. E tinha terça que eu não queria também estudar, sabe? Mas ter um compromisso de estar aqui com vocês me ajudou bastante, sabe no ritmo. Eu esse ano eu perdi bastante o ritmo de estudo, o ritmo de leitura. Eu sempre fui muito assim, assim no, no, no mestrado isso aumentou muito. Assim eu estudava todos os dias, sabe? Eu tinha horas reservadas do dia, blocos reservados para estudar. E isso foi dissolvendo tipo em 2020 foi muito difícil. Então tá com vocês assim. Nesse processo me ajudou muito, assim. Então, eu sou muito grata a vocês também por estarem aqui comigo, sabe? Então, esse mês do, das férias, esse mês do balanço também é para a gente é, olhar para o ano e reconhecer o que que foi bom, acolher o que foi bom, acolheu o que foi difícil, o que foi desafiador, o que foi ruim. E, né, no, no nosso âmbito individual, porque no âmbito coletivo está cada vez mais fora de controle, né? Olha quem chegou aqui, nossa querida loja de joias, Débora, Débora Machado. Eu comprei uma cafeteira italiana e estou um poço de alegria. Eu gostaria, inclusive, de poder ver a foto dessa cafeteira italiana, porque me disseram que compraram a cafeteira italiana que era um arraso, e eu estou aqui até agora querendo saber que cor, como é que é essa cafeteira italiana, entendeu? Estou até tomando aqui da minha para poder ver se convenço. Eu não posso reclamar desse ano, é, não, no geral. Sim, né? Sim, total. Eu também fiquei muito feliz nessa, Dani. A gente vê as coisas acontecendo, né, Dani? É muito legal. Eu tô muito ansiosa por chegar essa, essa cafeteira para você fazer seu primeiro café. E, tipo, véi, vamos marcar de tomar um café virtual. Eu adoro o rolete que, assim, 2020 expandiu a nossa imaginação até para gente tipo, pensar bom vamos fazer com um café virtual preto e nerd inclusive considerando que nosso blog nosso espaço na internet é de Capricórnio também então o aniversário do preta nerd é dia 26 de dezembro e aí assim a gente sabe que 20, é, que 26 de dezembro vai estar todo mundo assim morgado e tudo mais ninguém vai querer saber de nada né então a gente vai, Comemorar juntas, juntos e juntes. E marcar, sim, com certeza com Comes e Bebes. Vamos marcar esse Capricórnio, tinha que ser. <laughs> pois é, um pretender Nerd, um blog organizado, <laughs> um blog. <laughs> Ai, e, pois como não poderia não ser de Capricórnio, não é mesmo, Kika? Vou te confessar que eu estava fazendo as contas para te mandar algumas das coisas que você queria eu precisava de Natal, mas é tão, tão lindo ver que as coisas é, te vieram por outro meio, aquecer meu coração. Cara, a, a Dani, assim, esse ano foi um ano, assim, tipo, muito bonito, assim, de, de tudo, né, Dani, assim, e muito orgulho das coisas que estão acontecendo e de como que, eu tava falando até com a, com a Debs e com a Dani ontem, né, sobre como que que eu tô muito feliz, assim, de como que a gente conseguiu construir algumas coisas é, de conteúdo mesmo e que, que fazem sentido para as pessoas, né? E fazem muito sentido para a gente também. <laughs> Vai ter bolo temático. Ah, seu aniversário é dia 28, né, Gabi? É, vou, vou te dizer que, assim, entre o dia 25 e o dia. 30, até o dia primeiro, as pessoas tendem, né, a, a querer morgar e tudo mais. Eu imagino que seja mais ou menos esse rolê, né? Festinhas de aniversário nas férias, né? Eu falo isso porque meu aniversário também é nas férias a vida inteira, né? As pessoas que nunca tiveram aniversário na escola, as pessoas de Capricórnio. Não comprei a cafeteira elétrica, a italiana me conquistou. Ela é vermelha e fofa. Ai, gente. Cafeteira vermelha, que lindeza, velho. Maravilha. E assim, cafeteira italiana tem o seu valor, né? Assim, eu gosto de tomar quando são ocasiões especiais. Tipo assim, ou um domingo, ou sei lá, hoje que eu queria conversar com vocês, sabe? Tipo. Cara. É para é, é muito gostoso é, o café na cafeteria italiana, então tipo é para momentos muito né especiais ia falar isso do nível na escola, pois é né Gabi você nunca foi aquela criança que que tinha eu também eu sei como é que é e na verdade quando a gente faz aniversário nas férias até as pessoas irem no seu aniversário é uma coisa super difícil né e no caso de janeiro chove né não só é férias como chove as pessoas não vão. Olhando agora, do, da perspectiva que eu tô olhando agora, eu não acho de todo ruim. Porque ficava... Nossa, tinha muita coisa para mim ao longo dos meses, né? Tipo, muita coisa. E ficava do aniversário, porque não ia ninguém. Então, não é tão ruim, não. Nossa, tipo, doce, sabe? Bolo. Enfim, essas coisas, tipo, duram horrores, né? <laughs> ah, Lúcia, não tem coisa pior que coisa na escola? Sério, eu fico imaginando que em sim, porque tem muita coisa, muita gente na sala que a gente não gosta, né? E aí, tipo, você vai ter que dar o seu bolo de aniversário pra uma pessoa que você não gosta. Mas por que que você acha ruim o aniversário na escola? No meu caso, e do Preto e Nerd, tem o problema de só receber um presente. <laughs> Nossa, total, né? Tadinho do Preta vai receber um presente. Combo de Natal e Aniversário. E aí, eu acho que, dependendo da família, poderia rolar um combo Dia das Crianças, Natal e Aniversário. <laughs> Você é chato. Eu queria ter nível na escola, porque eu da escola os pais queriam exibir. Que faziam coisas que em casa nunca teria. <laughs> Bom demais também, né? Ai, ai, Kika. Mas você faz aniversário também no, no mês que ainda não, não tá muito firmadas as amizades na escola, né? Também deve ser um pouco difícil pensar assim. Se em condições ideais. Tem muita bagunça no geral e sempre que você planeja, tipo, para 20, 30 pessoas, só que aparece até os que já se formam. Ai, que terrível, Lúcia, que horror. Mas você tá falando um negócio mais assim, fundo de dois, médio, eu tava pensando assim, na nas festinhas que tem no fundo de um. O meu é 23 de janeiro, nunca tive. Na minha época só tinha alma depois do carnaval. É, zero amizades, né? Difícil. Mas pelo menos, não sei, em, em Salvador chove em janeiro? Seu aniversário sempre tava chovendo? Ah, eu menti na escola uma vez quando era pequena. Falei que não ia ter bolo. Só pra comer duas vezes. <laughs> em casa e na aula. Ai, daí. Muito bom. Menti para conseguir mais comida. Tipo, muito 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 taurina mas é isso né se eu não fosse de capricórnio eu com certeza ia querer muito ser de touro que signo bom e às vezes mas sempre faz sol no mesmo dia nessa época muda rápido gente que é isso que difícil que difícil leia se parece brasília né aqui também é bem estranho Mas, olha, hoje, sexta-feira, eu fui à Caixa Postal, né? Na verdade, eu fui resolver uns problemas burocráticos, assim, de, de casa. E aí, eu fui... E aí, eu cheguei lá, né? Essas paradas, assim, tem que agendar. Ah, não, não tá agendado. Eu, não, mas tá assim, Não, mas você tá com um agendamento aí? Eu, não, mas é, de, é online. Não, mas não tem aqui. Aí, ficou aquela coisa toda. Falei, bom, vou aproveitar que eu já tô aqui, que ninguém quer me atender. Que não dá para agendar aqui a, a, a online porque tá tudo fechado. Vou comprar uma coisa que eu queria. Eu comprei um display port, né? Pra VGA e tal, que era uma parada que eu precisava já. Abri a mão e comprei, né? Eita, no fundo de um era pior porque eu sou um velho novo. E aí senti a áudio, eu estaria <laughs> Ai, ah, imagina o Lúcio escangalhando a vida do pessoal. Achando ruim. Bem-vinda de volta, Bruna. Aí eu fui, tipo, resolver isso. Aí não deu certo. Aí eu fui na caixa postal. Né? Aí desci, assim, né? Tipo, o sol do, do, do Egito Antigo. Do lado das, das pirâmides e tal. Bem aqui. E aí cheguei lá na caixa postal. Não tinha, um, não tinha nada. E eu não vou lá, tipo, vocês sabem. Faz um tempo, né? Aí eu falei, como assim não tem nada? Dá uma olhadinha pra mim, por favor, e tal. Aí a moça descobriu que a minha caixa postal tinha mudado de número. Eu falei, tudo bem, mas assim, por que, que mudou de número? Não, porque mudou e é assim mesmo. Eu falei, mas vocês não mandam um e-mail, vocês não mandam assim, uma mensagem no um celular e tal, porque a gente assina o um contrato, né? Como assim? Mudou? Aí a mulher, tipo, desconversou e tal, pegou o um número e falou, não, depois a gente vê, mas assim, seu número agora é tal. É, o, meu era, o meu número era 3565, agora é 3510. Porque ela quis. Ou porque a agência quis, né? E eu tava, tipo, assim, véi, que, que coisa. E, tipo, eu não posso falar mal dos Correios, porque é uma instituição pública aí que eu aprovo. Que eu, tipo, apoio o tempo todo. E eu tava naquela hora pensando, meu Deus do céu, não posso falar nada. É porque você nunca viu minha cara de me mata antes que eu engasgue. <laughs> Essa ziena, colega. <laughs> Ai, Lucy, que horror. Que malvada! Aí beleza, consegui pegar aqui minhas caixas, né? As caixas que a gente vai fazer o unboxing hoje. E vou dizer para vocês que tem caixa que, que tava desde do mês 10 lá, desde 15 do 10. Aí eu pergunto para vocês quantas vezes a gente fez unboxing aqui nesse canal desde o dia 15 do 10? Mas tava lá, 15 do 10. Aí peguei as coisas. E desconfiando que ainda tinha coisa lá, so, né? É, Enfurnada em algum canto. Ah, é assim mesmo. Nossa, ainda tô na raiva desse tipo de explicação com a treta da imobiliária que eu só consegui resolver hoje. Não, e a Kika toda vez, né? Tipo, tem uma treta da, da imobiliária que tem que resolver, tipo, porque é sempre isso, né? Ah, eu também. Eu, eu tenho muita essa vibe. Apoiamos os Correios para que eles possam evoluir também. Mas a gente sabe que assim, é um, um ambiente assim bastante complicado, complexo, né, às vezes. E meu amor pelos correios exatamente, Débora. Meu amor pelos correios ali sendo testado assim, tipo, sabe, eu estava ali no deserto, a serpente falando para mim. Fale tá mal dos correios, Anne. Você está no seu direito de reclamar. E eu não, eu adoro os correios, eu sim. Amo essa instituição. E... e André, tudo bom? Boa tarde. André chegou no momento em que eu tô aqui falando que amo uma instituição. Hoje está parecendo sexta-feira, tava desse jeito meu dia na sexta. Hoje chegou minha placa-mãe, primeiras peças do PC. Ah, parabéns, parabéns. Aí sim, ainda. Aí sim, Bruna. Melhor sem privatizar, sem financiamento é difícil. A, a serpente falando, 3510, 3510. E eu tava, tipo, um e-mail, cara. Não tem um documento. Eu falei, não, beleza. Tem algum documento que diga que a minha, minha caixa é essa? Não. Eu tô dizendo, tá aqui, ó. Tá escrito aqui, ó, 3510. E eu, tipo... Mas a senhora tá me falando, mas, assim, de onde tiver essa informação? Né? Não é possível que mudou. Eu assinei um contrato, 3565. Não, mas agora é 3510. Eu tava, tipo... A senhora, por favor, a senhora poderia me explicar como que virou 35,10 ou por quê? Cadê a sua chave? Olha, não tenho chave porque eu vim de uma, a minha agência fechou, foi, né, foi dissolvida a gente, e a gente foi transferida para cá e de forma assim compulsória, né? Inclusive eu não estava aqui em Brasília e aí eles acabaram jogando minhas coisas todas para cá sem exatamente uma permissão. Então, eu não eu não tenho chave. Ah, então é por isso, porque você não tem chave, né? Então, aqui tem que arrumar tudo. Não sei que. Eu falei, mas faz um ano isso? Um ano? Como assim um ano? Eu falei, um ano, tipo, de novembro a novembro. Daí, tipo. Eita, que alvivaz. <laughs> Só um minuto. <laughs> Voltamos. É, eu perco a paciência porque você pede uma explicação e as pessoas não dão. A da imobiliária foi. É a nova... A norma nova da SUSEP. Quando isso é explicação? Ela simplesmente não sabia explicar, mas não admitia que não sabia. Pois é, a funcionária, ela sabia que ela não sabia, mas ela estava querendo justificar para mim que fazia sentido aquilo. Só que eu falei, mas contratos, a gente tem contratos, tipo, não, tem, não é assim. Ela, não, e as coisas voltam e tal, porque tava escrito assim, esperar até 30 dias. Eu falei, mas isso aqui tá do mês 10, 30 dias. Ela, ah, porque as coisas, né, como não tem número da sua caixa postal, é, você pode, né, se ficar 30 dias e você não buscar, aí eu, tipo, então as coisas estão voltando. Porque a minha caixa é 35,10. Ela, 35,10. Não é 3565. Não, é 35,10. Tá aqui, ó. 35,10. E aí a serpente, tipo, véi, repetindo 35,10, eu falei, não, tudo bem. Ela, não, me dê aqui o seu número que eu vou te avisar. Eu olhei pra cara dela, tipo assim, véi, você não vai me avisar. Você só quer que eu vá embora. Só que eu já tava assim. Era uma pessoa de idade, eu tava tipo, cara, tô... O contexto tá, tipo, tá treinando, tá testando todas as minhas... Todos os meus filtros pessoais, sociais possíveis, assim. Eu tava, tipo... Aí, saí com as caixas, né? Aí, falei, tudo bem, beleza. Aí, pegamos um, um transporte aí, de, de aplicativo e tal, né? Um, um automóvel. Falei, ah, vamos almoçar num, num restaurante, tipo, um restaurante que eu mais gosto, porque o dia hoje tá um pouco difícil, né? fui pro restaurante, cheguei lá o restaurante estava o quê? fechado. mas aí tipo assim abrimos às seis, eu falei bom dá eu... Pra... era quatro horas né? Fale, bom quatro e meia dá para esperar até às seis porque esse almoço vale né? o almoço vale a pena estava igual a Kika, né? <laughs> se ela já ligou? <laughs> não jamais. oi garmon seja muito bem-vindo Venha pro lado. <laughs> Sim, a serpente estava assim. Venha pro lado privado das entregas e tal, privatização, né? Serpente maligna. E eu, tipo, não, eu sou contra a privatização, mesmo quando eu tô aqui nessa situação absurda, né? E aí, tipo, eu falei: não, vou pro restaurante, eu vou pro restaurante, sete horas eu tenho o RPG, e eu vou, com certeza, tipo, vou, vai dar tudo certo. Fiquei lá no restaurante, fiz stories, né, e tal. É, minha a minha internet acabou e tudo mais, mas tá tudo bem, não sei o que. Então lá. Deu seis horas, deu seis e dez, deu seis e quinze. O restaurante não abriu e as pessoas não chegaram. Eu falei, eu tenho que ir para casa, né? poxa, mas não tenho o que comer em casa tipo de tempo abro para o RPG das sete. Não, tudo bem, eu cheguei em casa, peço um alimento via aplicativo. Ok. Aí cheguei em casa, pedi o alimento via aplicativo. O alimento via aplicativo chegou 8 horas. O RPG foi de 7 até quase uma acho que quase uma da manhã. No final, tipo, eu já tava assim. Véi, eu só queria almoçar. Sabe, tudo bem o 3510, eu só queria almoçar, sabe? Tipo, era só isso que eu queria. Aí, tipo, pensa, que dia, sim, Kika, foi um dia que eu falei, cara, por que que eu saí de casa, bicho? Deu tudo errado. Mas eu, felizmente, assim, mesmo com fome, mesmo com tudo, tipo, eu consegui ser uma, a pessoa que eu sou, mas eu fui, foi muito desafiador aquele dia. Total, Kauru, diga não pra serpente do neoliberalismo. A serpente do neoliberalismo, ela tem uma cara para mim agora, sabe? Vida longa aos padrinhos, nossa, total. Demais, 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 demais. A Ana teve um vislumbre das minhas cestas, cara. Sim. sexta-feira é um dia da Dani que, tipo assim, cara, acontece tudo. Se tiver que cair um trator em cima do pé, tipo assim, porque não dá para bater o pé na quina, tipo assim, tem que cair um trator em cima do pé. Vai cair. É, é desse jeito, assim, tipo. <laughs> Sim, eu fui para RPG 50%. 50% RPG, 30% fome e 20% 3510, exatamente. E tipo, ah, eu ainda perguntei, né? Mas o CEP é o, me é o mesmo e tal, né? Porque o CEP também da da o CEP da agência, ele também mudou. O CEP era um no no contrato. E aí tava voltando porque eu tava colocando o... tava colocando o CEP que tava no contrato, né? Imagina. O CEP do contrato. Aí eu fui e perguntei, falei, gente, mas o CEP não é esse aqui que está no contrato? Não, o CEP não é esse, não. O CEP é, tá, é outro. Aí eu mudei o CEP, né? Tipo... Aí ela falou assim: não, mas tem que colocar a agência central, porque se você não colocar a agência central, não tem como saber. E eu pensei. O CEP talvez fosse para isso, né? Para as pessoas saberem exatamente onde é. Mas eu não vou questionar porque é isso, né? Isso tudo antes do 3510. Então, imagina, né? Então é por isso que eu estou muito feliz que o mês do Futuro Negro foi um mês que me preparou para a sexta-feira épica que eu tive. E que, enfim, deu tudo certo. O RPG foi maravilhoso. Quem assistiu, assistiu. Eis é a questão, o que era que ainda estava válido? Olha, essa é uma pergunta difícil, assim, porque eu agora peço para colocar, assim, ó, agência central, né, Correios, agência central, é, caixa 3510, o CEP é 70040976, porque antes era 970. Brasília DF. Eu super esqueci da RPG. Nossa, foi maravilhoso, assim. Eu gostei demais. Foi muito divertido. Foi muito legal. Oi, Paloma. Você não perdeu o RPG? <laughs> não. Eu tava aqui contando a minha sexta-feira épica. De ser... Nossa, que foi... Deu tudo errado. Se eu tivesse calculado, assim, não teria dado tão errado. Foi um dia que deu tudo errado. Até o meu almoço. Eu... Meu almoço saiu aí... Uma hora da manhã, mais ou menos. Mas as pessoas eram tão amorzinho que, tipo, enfim. O que é a fome quando você está num ambiente acolhedor de pessoas queridas? E fazia muito tempo que eu queria jogar RPG, especialmente com, com o Luciano, né? Que é. Enfim, muito, foi muito legal. Eu consegui o um RPG só hoje. Até que ficou legal minha mini participação por áudio. Então, o Lucas ia participar do, do, da nossa mesa, só que aí ele teve que trabalhar e não foi, assim, presencialmente. E aí eu vi hoje no Twitter que o Lucas tinha assistido hoje a mesa. Foi hoje ou ontem? Acho que foi hoje, né? Você falou que foi hoje. É, e aí o Lucas participou com uma, um mini áudio. Tipo, teve um, um, uma situação que aconteceu, ele gravou. Teve uma importância bem bem grande para a história. Eu achei muito legal, assim. Fiquei super surpresa. Ainda estamos na saga da Caixa Postal. Não estamos mais, porque é isso. 3510, gente. É isso aí. É o que temos é 3510. Podemos inclusive fazer aqui o um unboxing desses três pacotes que temos aqui. Inclusive, um pacote enorme que mal cabe na minha mesa pequena. Mas foi uma sexta-feira épica, não foi? Foi uma sexta-feira sinistra. queria só dizer que seguindo o conselho de Kika, o Fantástico Kika arroba o Fantástico de... Mundo de Kika no Instagram e também no YouTube eu tenho, eu tenho aqui o meu estilete conhecido como serrote, ele não tem mais corte, mas ele funciona para os fins que a gente tem aqui <laughs> boa tarde, Faro RPG 3 vezes eu aqui ah, o Eustaque também tava lá na, na nossa mesa de RPG, foi muito legal também. E, gente, sigam o Eustaque também, ele tem um canal super bom e que joga aqui na Twitch. Mas, nossa, muito, foi muito legal. Gente, sigam a Kika, sigam o André, discurso, arroba discurso Pedestres. Sim. Vamos esperar a Kauru defender esse mestrado pra gente falar pra ela fazer um canal também. <laughs> para vocês seguirem, mas por hora vocês podem seguir a Kauru Uzumaki. Pois temos aqui este pacote que tem um tamanho razoável e que é da Panini. Você, com certeza. Minha filha, aqui, ó. Aqui o negócio é assim. Você já fez Jogue Fala, você já está aí, já tem até currículo de jogo e Fala. pessoal do Preta Nerd te chamou uma vez e já era mas vamos com calma, Nada, não, não se sinta pressionada é só porque a gente gostou de <laughs> fica assim não, bichinha a gente a gente fala isso porque a gente gosta de ouvir as coisas que você fala que são interessantes inclusive, eu tô amando os feeds que estão rolando André e Kika enfim Discursos pedestres e, e vulcanes. Eu adoro ver essa, esses feats, gente. Inclusive, sigam mesmo, assim. Conteúdo muito bacana. E o André, ele também joga e fala. Ele joga, fala. Ele joga, ensina inglês. Ele fala também sobre sociologia. Então, assim, não é qualquer live. Só fit cabuloso. E lembrando que quinta tem a Dani também, que é preta nerd, lá no, no Discursos Pedestres, minha gente. E esse pessoal me conta as coisas também. Estou aqui parecendo a, a Ana Bolena, viu? Sou, sou aqui. Fui saber disso muito recentemente. <laughs> Tô brincando. Eu, eu achei muito fofo que vocês estão fazendo essa, essa agilização. Assim. Achei muito legal. O negócio da, Maria, da Ana Bolena foi só porque eu lembrei dessa referência ontem. Eu achei engraçado. Pacotinho da Panini a gente gosta, né? Eu estudei para isso, gente. Eu estudei quadrinhos para tipo assim, sabe? Eu quero, assim, era o recebido que eu queria na vida. Tipo assim, Panini me nota. Ainda bem que isso aqui é um serrote, né? Porque, realmente... Hoje em dia eu penso, uau, valeu a pena, sabe? Passar por tudo isso, esse mestrado doido. São recebidos pagos? Não, <laughs> são recebidos, recebidos mesmo. Por isso que eu estava contando a história... É, são recebidos, recebidos, e recebidos que eu contei a história épica do da caixa postal que mudou. Né? Quem, quem acompanha a gente lá no, nas outras redes vai saber que saiu de 3565 para 3510. Anne Bolena <laughs> é, a piada é só sobre o um filme a outra, assim, nada muito profundo. Só o meu conhecimento escolar sobre ser a outra. Nossa, cortar papel às vezes é tenso. Quando é só cortar na fita adesiva é super rápido. Não, mas aqui é serrotinho. <laughs> Temos aqui, então, Aranha Verso. Chama Aranha Zero. Esse este volume. Temos a nova aventura multidimensional. E tem algo aqui para todo mundo. Espera, a teia do, da vida e do destino não haviam sido destruídas? Quem tem a nova teia? E por quê? Uh, seja como for, todo o Aranha-Verso está em perigo. E é a hora de se reunir mais uma vez. Miles e seus amigos conseguirão consertar a teia e trazer o equilíbrio de volta ao multiverso? Testemunhe o retorno do Além-túmulo do homem aranha Noah. Acompanhe a nova missão junto ao Penny Parker. Uh, é, né, gente? Homem-Aranha, né? Péssimo filme. Ai, gente, lá veio a Bruna hatear o filme da Ana Bolena. Ai, é difícil. Esse, o filme da, da Ana Bolena é o que tem a Natalie Portman, não é? É difícil, é difícil. O que a Bruna não reiteia. Ela tá reiteando agora a minha Ana Bolena aqui, gente. Vamos ver por dentro. Bonitinho, né? Ah, obrigada pelo follow, o Vult. Eu amo o filme do Aranha Vessa. Essa animação é linda demais. Filipa Gregory é uma péssima escritora. Eu não tô ligada de quem é a Filipa Gregory. O filme é baseado... Em alguma coisa que ela escreveu. Ou. Ela escreveu o roteiro. Obrigada pelo solo, Hugo Hanayama. Ele é muito bem-vindo, galera. A ah, é autora do romance baseado no filme. Então... Oh, Hugo. Temos aqui, obrigada, Gabi. Obrigada, Bruna. Bom, basicamente, aranha verso e. Parece uma história interessante. Tem aqui o Christus Kate, que é um roteirista que a gente tem visto com frequência. Temos cartinha da Panini. Ah, Oi, Anne, tudo bom? Estamos nos aproximando do final do ano e as novidades para que não param. Nós, da editora Panini, gostaríamos de compartilhar com você algumas das novidades da Marvel. Estarão disponíveis nas bancas em outubro e novembro. Percebam que, tipo, véi, tá muito tempo, muito tempo lá. Hum, fizemos um kit com diversos títulos e esperamos que aproveite bastante. Esse kit conta com seis lançamentos incríveis e são ideais para os novos leitores poderem curtir seus personagens favoritos. Não vou ler tudo porque a gente vai, vai abrindo aos poucos. Mas acho fofinho demais quando eles mandam cartinha. O próximo título Homem de Ferro 2020. Inicialização. Slot Cage e Woods. É Dan Slot, né? Chris Cage e Peter Woods. Gente do céu. Não basta ser o Homem de Ferro, tem que ser o Homem de Ferro em 2020, né? OK. Vamos ver de qual é isso. Esse é uma uma minissérie, né? E esse aqui é o volume 1 de 3. Nossa, na época que eu escrevi, que eu fiz o, o mestrado, eu fiquei pensando. Eu fiquei pensando, não, eu nunca fiquei pensando, na verdade, nunca imaginei. Que eu fosse. receber uns recebidos desse tipo. Que? Ok, voltando a explicar. Filipe Gregory é uma romancista metida a historiadora. As obras dela sobre os Tudors e o Lenfresser são cheias de erros. É isso. Entendi. Vocês estão ouvindo a Siri se intrometendo na nossa conversa? Obrigada, Siri. Maravilhosa, viu? Eu também não sabia disso, mas obrigada por contextualizar, Bruna. Temos aqui uma capa cartonada. Gostamos. Esse papel aqui, cujo nome eu não lembro, é W alguma coisa. Gostamos também. É difícil, né? Esse negócio de homem de ferro. Mas mentira, eu tava super gostando do homem de ferro, do do Brian Bends. Isso, obrigada, Lucas. LWC As abordagens históricas delas são tenebrosas. <laughs> Ai, gente. A Siri deve ser fã da para Gregory. <laughs> Capaz, né? Nossa, Lucas, muito obrigada. É isso mesmo. LWC. Esse papel é maravilhoso. Momento Somelia é de Papel. Cara, você que é dos quadrinhos, né? O Lucas também, gente, ele tem um Medium. E vocês também, por favor, sigam o Lucas. Ele fala muito de quadrinhos. E é uma pessoa que, inclusive, é... eu acompanho já faz um tempo, a gente se fala há bastante tempo, mas só mais recentemente que a gente começou a falar mais, né? Realmente, assim. Eu digo de conversar mais próximo, assim. E agora somos colegas de RPG, inclusive. Mas sigam o Lucas, ele fala, fala de quadrinhos. Temos aqui também o próximo quadrinho. Vocês sabem, né? Adoro. Quarteto fantástico. Temos aqui uma Susan só para deixar a gente empolgada para ler. Mark Wade. Também adoramos aqui nesse canal, Mark Wade. Um... Nossa, gente, que coisa, não é? Que coisa. Opinião impopular, né? Tipo, eu não ser fã de Mark Wade, né? Mas tá tudo bem gostar, viu, gente? Não tô, tô zoando, não. Tem colegas bem queridos que gostam de Marco Tá aí um grupo que eu nunca fui muito interessado. Cara, eu acho uma ideia assim, tipo, eu acho muito louco, porque eu acho o uma... Quarteto Fantástico um conceito assim que. Sabe? Tem umas coisas que são. O conceito é estranho. Aí, tipo assim. mante e adaga. É um conceito que eu fico tipo. Cara. Ok, na época as pessoas acharam que fazia sentido, mas a loucura não é criar o conceito, a loucura é o conceito continuar como se como se fizesse sentido, sabe, como antes. Temos aqui, nossa, ah, sim, a gente estava falando, o Lucas estava falando sobre o momento semelhante de papel, é que assim, há bem pouco tempo atrás, assim, tipo, antes da nova Marvel, a gente tinha duas modalidades de quadrinhos aqui, né, tipo, no Brasil, a gente tinha os quadrinhos que eram papel jornal, e que muitas vezes eles eram coisa de, assim, um real mais barato, dois reais mais barato do que eu com um papelzinho melhor. E aí, gente, era triste, né? Porque eu sempre queria comprar o mais barato. <laughs> aí a minha coleção do Homem-Aranha tem metade de papel jornal e metade o outro papel, né? O LWC. Aí agora parou com esse negócio de, de papel jornal. Até tentei ver a série na Netflix. André, vou te dizer que essa série. Ela ainda é muito melhor que os quadrinhos. Tipo, às vezes eles conseguem salvar os conceitos. É, é cada imagem estranha, né? Sente só isso. Que coisa. A série da Netflix tem uma, umas coisas interessantes, viu? Vou te dizer que tem umas reflexões lá para frente que eu acho que são legais é porque o conceito é muito delicado é, o conceito de de manto e adaga, ele parte de umas coisas muito problemáticas e então a gente tende a a não ter tanta paciência eu assisti porque sabe quando a gente quer assistir alguma coisa e aí tipo assisti mas aí lá pelas tantas eu vi e achei muito massa tipo esse rolê de de ter coisas que que questionam, sabe? Porque sai do do, do estereótipo nos quadrinhos. Estou falando mal do meu <laughs> manter a Eu não tá vendo? Não tem condição. Não tem condições. Ai, gente. Nossa, esse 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 amor tipo já tá assim todo né trincado <laughs> André e Débora porque só, dis, só discordam. Cheiro de HQ novo me deixa dopada de alegria. É muito bom, né? Então temos aqui Contágio, Terror em Nova York. Já temos aqui uma figura também que a gente, nossa senhora, adora. Eu era muito fã do manto. O manto da série é muito legal. É, o, o problema é que, quando a gente vai com as ideias do quadrinho, a gente tende a, se, a ficar meio assim, poxa. O conceito do, do manto ser o cara, escuridão total, e a e adaga, a que é branca, ser a luz, totalmente luz. E essa coisa de luz e sombras é muito, sabe? Já passou e eles se completam. E aí eu acho que dá uma perspectiva ali dos relacionamentos terraciais, uma perspectiva também de raça, de negritude também. Uma série de coisas que são muito problemáticas, né? Mas na série, eles conseguem subverter isso. Por Nos quadrinhos, ele é uma pessoa que tem uma família disfuncional, que é uma pessoa que tem várias questões. E na série, é o contrário. Quem é disfuncional é a garota branca. Então, as discussões, elas são, tipo, tensionadas no outro lugar, sabe? O garoto é um garoto estudioso, é um garoto bom, sabe? Que tem ali é, uma relação bacana com a família, uma família estruturada. É uma família classe média, que a gente sabe, né, nesse contexto, acaba que, enfim, é mega importante, né, para a gente ter essas imagens assim, mesmo que seja problemática, a questão do, de classe e tudo mais, é uma imagem importante, né. Pois então, como não amar o manto? Ele é muito bonitinho, né, e educado, e fofo, e não sei o quê. E muito assim, mas também muito menino de escola, menino de escola particular dos Estados Unidos, né? <laughs> a daga que tem a ver. É. A daga eu acho complicada também. Mas eu vou te contar que o, o manto do quadrinho eu não, também não não gosto não. para mim os dois 80 quilômetros chegam juntos. E aí é um... um o estereótipo do estereótipo Aí eu acho bacana como eles conseguiram se divertir na série. <laughs> Vamos ver agora. Estamos vendo que esse esse estúdio comigo, ele tá meio clickbait, né? As pessoas vieram estudar e vão sair daqui com a lista de, de quadrinhos que vão querer ler. Olha, folheando parece mais interessante do que do que estava mostrando na capa, viu? O coisa é a pessoa mais interessante do do Quarteto Fantástico, né? Quando a gente olha de fora assim, quadrinha é puro estudo, Boto Feli. <laughs> Dani, obrigada pelo pelo feedback um, eu não conheço esse pessoal também, tá aqui nessa equipe criativa não aí aqui no final tem os extras, né tipo umas capas das edições Deus é mais, o pessoal da privada só dá trabalho e ferro outros <laughs> Pois então. Eu falei que ele parece o pessoal de escola privada do, dos Estados Unidos, porque ele usa uniforme e tal, tipo, ele, e ele é todo. Enfim, aquelas coisas que a gente vê no, no. Que a gente vê nas séries. Temos aqui, então, Wolverine, a filha de Wolverine. A filha de Wolverine parece que foi feita em. 92, né? Por volta de 92, 93, alguma coisa assim, né? Uma história que acontece no decorrer de décadas. Então, Marvel Comics apresenta de 1 a 9 e tem 120 páginas. Por acaso, a Marvel acabou mesmo é, de nos apresentar a filha do Wolverine. Olha só que coisa, né? E a ameaça bizarra pode exigir que Logan faça o que sabe melhor a cada, a cada dez anos. Quem é a mulher com quem ele está destinado a sempre se familiarizar? E que conexão profunda eles compartilham? Descubra neste novo conto de Charles Tull, ah, o reterista que matou e trouxe Wolverine de volta. Tudo começa nos últimos dias da Segunda Guerra Mundial. Ah, deixa eu colocar aqui uma musiquinha, né? Quando forças nazistas e uma feiticeira francesa invocam um demônio. Ação, que, ação essa que reverbera nas décadas seguintes, e com o passar dos anos, surge uma questão: quem é a estranha mulher que se junta a Logan em sua vigília sombria? Poderia ser ela. sua filha? Para mim, não faz sentido. <laughs> Eu tinha um colega que era riquinho padrão, que veio da Europa e só faltava pisar fisicamente nos outros. Entendo, Lucy. É bem complicado mesmo estudar com, com a galera rica, né? Na série, ele é novinho demais. De fato. Pelo visual, a mãe a Emma. Nossa. Lucas, pelo amor de Deus, eu acho que sim. Mas é tipo uma imagem que eu não consigo processar. <laughs> eu acho muito muito tem umas coisas assim que eu acho muito ruins na história dos quadrinhos assim, do pessoal que você pegou e que, sei lá. Ah, obrigada, obrigada, André. Este som, ele ele tá legal. Graças a um, um aplicativo chamado NVIDIA Broadcast, que é um aplicativo que, que serve tanto para a câmera, então ela melhora a qualidade da câmera, ela também melhora a qualidade do áudio, e dá para fazer várias coisas muito legais com esse aplicativo, que é um aplicativo que serve para as placas é, RTX. Então, dessa que eu tenho, né, que é a 2060 para cima, é, tem supressão de ruído. Então, sei lá, dá pra fazer muita coisa maneira, assim. E eu tô pensando, tipo assim, em algum dia eu vou fazer uma live, tipo, piores clipes do mundo, sabe? Com as coisas aqui atrás, o clipe aqui atrás e tal. Que nem. Porque dá pra fazer isso com, essa, com esse aplicativo. Hum... Lucy, é bem o que acontece nas, nas escolas privadas, de fato. É bem difícil. O ambiente. Quanto mais privilegiado, mais, né? Nossa, mas ela também tá aparecendo a Valkyria, né? Tipo, aqui ela tá parecendo filha da Emma Frost e aqui ela tá aparecendo a Valkyria. Hum... A X23 parecia filha, mas era na verdade o clone. E aí agora temos essa. A Todd da Jane. <laughs> eu nem tava pensando nela, não. Tava falando da Valkyria outra mesmo, aquela anterior. Ah, eu não lembro, não, não sei, não lembro. Acho que é só Valkyria mesmo. Vou te dizer que sua capa, Paulo, Paulo Siqueira, não está muito 2020 não, viu, moço? Sua capa está um pouco né, outros, outro tempo. Nossa, mas está uma. Está parecendo um quadrinho da DC, isso aqui, né? Pelas cores e pelo. Pelo enquadramento. Hum, hum. Bom, parece interessante esse aqui. Começou a falar da DC. <laughs> Aí a audiência. <laughs> Anne, quantas HQs no total você tem, física? Nossa, Dani, não sei não. Não faço ideia. Porque eu herdei algumas coleções também, né? Então, eu não sei, não faço ideia. Mas eu posso te dizer com toda certeza que eu tenho muito mais espaço físico. É, usado para guardar hq do que para guardar roupas, então tenho muito mais roupa que muito mais hq do que roupa. <laughs> Mas ó, eu passei esse ano inteiro, eu não comprei quadrinho esse ano. E, se bobear, eu não comprei nenhum quadrinho esse ano, juro para vocês, porque desde o ano passado eu já tinha feito, já tinha feito esse compromisso comigo mesma de não comprar é, quadrinho e tal, tipo, porque eu tenho muita coisa para ler e não dou conta, né? Aí eu parei de comprar as mensais, assim, tipo. Lá pelas tantas, né? Tipo, a gente pede Serrote. Volte Serrote. Volte Serrote. Opa! Perde o Serrote. Vocês escutem no digital também? Ah, eu amo, né? Eu também. Outra coisa, assim. Uma coisa que eu amei nesse tablet novo, né? Que o novo meu, assim, novo para mim, o S6 é que ele tem uma tela gigante, assim, e dá, fica perfeito ler quadrinho nele, porque o quadrinho fica do tamanho. Ele é do tamanho do quadrinho, sabe? Então você pode ler página por página, repetindo o universo que é um curso de quadrinhos. Vamos. Vida? Eu tenho aqui. Melhorou? Sinto <laughs> como se fosse. Como se eu fosse moldar a, as páginas. Eu acho muito legal isso, tipo, de, de quadrinho digital. Mas eu acho que. Depende muito, né? Porque, por exemplo, Batwoman, que é um da né, dos 9,52, que... que era um quadrinho que... uma série de quadrinhos que, que tinha muita página dupla, era muito ruim de ler no tablet. Claro que eu usava um tablet, tipo assim, um... eu esqueci o um, um modelo, era um Tab 3, ele era desse tamanho. Aí eu tinha que, tipo assim, aumenta, diminui, não sei o quê. Eu lia muito no celular também, né, o celularzinho, eu não lembro o modelo, mas assim, aumenta, lê o quadrinho, o... lê o balão, aí volta. Era triste, sabe? Mas vamos fazer um curso de padrinho, sim. Inclusive, eu tenho muito esse objetivo de fazer, gente, mas eu vou falar para vocês sobre os desafios. Assim. Eu não gostaria de fazer. Eu já fiz muito curso de, de padrinho, que é tipo assim: os padrinhos franceses. A história dos padrinhos. A tapeçaria. É, os hieróglifos egípcios a diferença entre narrativas visuais e quadrinhos, entre o padrinho foi o brasileiro, foi o pessoal dos Estados Unidos. Isso é um tipo de coisas que eu acho um pouco chatas, assim. Mas ao mesmo tempo, é um desafio metodológico, né? Pensar assim, como eu montaria uma ideia? Assim, o que que eu acho importante que seja básico, quer dizer que pode ajudar as pessoas a começarem, mas ao mesmo tempo é, ser uma coisa que seja significativa sabe que não seja aquela coisa bandazinha, é... bandahe ou então alguma coisa que já esteja ali muito elaborado então assim fazer um tipo de, de curso é, como esse tipo eu tenho pensado bastante nisso sabe mas eu confesso que tem achado desafiador pensar no método Uh, gente o áudio da Anne ficou estranho para vocês mais baixo eita Nós tipo do nada dropou eita gente será que foi porque eu mudei de posição assim ficou melhor um... esse é o hipster que invadiu Nova Jersey sim tá. o... Esse caiu no chão temos aqui o Loki, é... <laughs> o deus que caiu na terra. Gente, que, que nomes engraçados. Daí a fase do uh, HG, H.J. Oh, J.H. Williams uh... Cadê? Cadê o mouse? Caiu o mouse também. Eu perdi. Uh, digital é mais ginástica. É. Deixa o tablet, deixa o então nessa época eu parei de ler no tablet eu comecei a ler o quê? Numa tv que atualmente é o meu monitor aqui eu lia na na tv quê? tem a questão do tamanho e aí dá para ler tipo gigantão assim e tem a questão do das cores quando você pega o quadrinho físico da batwoman dessa época é, os quadrinhos não eles não têm uma eles não conseguiram tipo, imprimir com a qualidade de cor então quer dizer eu até ia comprar todos né mas eu achei que o valor tipo assim cem reais para você ter ali metade do, do arco né tipo assim três edições menos de seis edições não vale a pena <laughs> aquelas páginas duplas incríveis nossa demais assim super é muito maravilhoso aquele, aquela que ela faz Deus me livre saudades inclusive. Eu fiquei tão, assim, né, fiquei tão de Batwoman que, hoje em dia, eu demoro a vida inteira, né, para falar sobre Batwoman, embora eu tenha lido aqui as edições mais recentes do Renascimento e tal, mas eles conseguiram um ápice, assim, naquela fase da, da, dos 952, que eles perderam por simplesmente serem extremamente conservadores, né, a DC. Saudades, cartinhas nos finais das HQs. <laughs> mas nos Estados Unidos eles fazem, tipo assim, eles não tem mais aquelas cartinhas que nem tinha antes, que era legal. Mas tem no site, né? Tem todo um rolê. E tem os podcasts, assim, que eles leem também os comentários, às vezes. Aquele arco-hidrologia. Sim. Aquele arco-hidrologia. É sinistro. Lena na TV é lindo demais. No Brasil, essa fase é, saiu no papel jornal também, né? Sim, essa fase saiu no jornal. E eu vou dizer para vocês que coisa mais infernal que é. Ela saiu, e eu só fui descobrir isso mil anos depois, assim. Ela saiu na, naquela sombra do Batman, que era um, um encadernado, assim, absurdo, que tinha tudo, né? Tipo, tinha... Ai, sei lá, aquelas, aquelas coisas lá, aquele pessoal que é tudo igual... E que usa roupa de Robin e não sei o quê. E que eu não sei direito, não, mas. Nossa, que raiva, só de lembrar. <laughs> Bem lembrado, Lucas. Publicou no Brasil. Durante um tempo eu achei que não tinha publicado no Brasil. Veio, mas veio desse jeito. Outra coisa também que eu acho que vale muito a pena você ler. Se, você... se a gente tivesse um sistema, né, tipo, possibilitasse ler aqui no Brasil é legal, assim, digital, é o Saga. Saga é um quadrinho com as cores maravilhosas que quando imprime, claro, a edição da Devi é maravilhosa. É da Devir, é da Devir. A edição da Devir é maravilhosa, porém não tem, não tem como, né? Na sombra do Batman, tudo que tem a ver com o Batman sem o Batman. Ai, cara, eu fico pensando o que que passa na cabeça da pessoa tipo que pensa que aquilo é uma boa ideia, sinceramente. Bom, temos aqui uma. Uma história do menino Loki. As cores estão bonitas, tem aqui uns efeitos bonitinhos. Ó. Esse verde aqui tá bonito, não tá? Esse verde, verde com azul é bonito demais, né? Aí aqui entra aquilo que eu estava falando, né? Esses dias que a gente estava falando lá no grupo do padrinho. O arco. É, o arco não, as edições. Tipo, que tem poucas páginas, portanto, acontece pouquíssima coisa. É, nesse meio tempo, né? Então dá para pular, sim. Sou a favor de pular se você não tiver as edições continuadas. Sou a favor de pular e ler o que der. Alguém tem dica de plataforma para ler no digital? Como você é um teacher, é, eu acho que eu assinaria a a, a Marvel, né, do, dos Estados Unidos mesmo. Mas brasileira, é, eu acho que o Omelete está voltando com a Social Comics, que é uma plataforma que eles lançaram em 2016. Muito quadrinho brasileiro, muito quadrinho brasileiro. E parece que agora nessa edição nova da, da, da CCXP, totalmente digital, eles estão... Vou deixar aqui para vocês verem a parte de trás, né? Eles estão... Com um o projeto de relançar a Social Comics. E é muito bom, porque eu li muita coisa, assim, galera do Nordeste, por exemplo, que são quadrinhos que a gente só encontra se a gente for muito atrás e se a gente for é, comprar. Como é que é o nome daquela loja de São Paulo que tem lá na Augusta, de que vende quadrinhos? Ugra. Se você não for na Ugra, tipo, você não vai encontrar esses quadrinhos. E eles estão lá: quadrinho, é... zine, coisas assim uma qualidade fantástica, tem muito quadrinista e muita quadrinista boa assim, que às vezes a gente não conhece, porque enfim, eixo Rio São Paulo que é o que vem pra gente. E aí eu li muita coisa boa, assim lá do nesse rolê a Netuno Press, assim, tipo que é uma das editoras, né, que tem a Brenda tem uma galera legal, assim eu li tudo pela Social Comics, que é assim você baixa, você, tipo, é que nem a Netflix mesmo, você você paga lá o valor mensal e aí você, tipo, tem acesso àqueles quadrinhos e você, quando você quiser, né? E tem uma... Eu, eu não lembro se era a e Comics, mas tinha uma, edição, uma, uma editora dos Estados Unidos também que fechava com eles, na, além dos brasileiros, mas eu tava ali pelos brasileiros. Tudo da Germana Viana também tinha lá, enfim, uma plataforma riquíssima e tinha um selo, né, que chamava Pago Comics, que só tinha mulher. Então, era muito bacana, assim, as editoras feministas e tal, e você podia baixar e ler offline. E vou dizer uma coisa para vocês: o aplicativo eu achei maravilhoso na época que eu usei, mesmo usando, eu usava no Tab 3, que era um tablet já, sei lá, 2016, já era um tablet passado, mas ele funcionava perfeitamente para para isso, sabe? Então, recomendo o Tapas é uma excelente plataforma gratuita para ler quadrinhos, tem artista do mundo inteiro além da galera BR não conhecia uma, uma dica bem legal inclusive Lucas deixa o seu, o seu link aqui no no, no, no chat para as pessoas te seguirem se você se sentir confortável Mas é isso, André. Eu acho muito legal, assim, ler quadrinho, quadrinho digital. Acho maravilhoso. E aqui no Brasil, que é um país tipo, tão grande, importa muito as, a, as barreiras, né? Geralmente, antes da Social Comics, para conseguir é, conhecer quadrinhos de outros lugares, ou era no veículo dos artistas da CXP, ou era na Ugra. Ou essas feiras que tem aqui, né? Aqui tem a Feira Dente. Também tem a Feira, Feira Internacional dos Fazendos. Tem a FIC também. Mas aqui, tipo assim, tudo demanda que a gente esteja nos lugares, né? Então, isso aí. Aproveita esse momento para o Jabá, sim, por favor. Eita! O <laughs> que, que aconteceu, Carol? Temos aqui uma... Hum. Um roleio que é um envelope mais de boa e um envelope que tem aqui o 3510. Percebam que já está aqui. E olha que interessante. É, o endereço é outro. O CEP é o mesmo, mas o endereço aqui tá dando SBN, não sei o quê. Interessante, né? Escrevi FIC em maiúsculo. Em BH também. Isso, exatamente. Ah, pessoal de Minas, cara. Pessoal de Minas e o pessoal de Recife. Pessoal de Pernambuco e o pessoal de Minas Gerais. A 80 km vou te contar, viu? É porque eu estava tentando lembrar se FIC era O ou A. Tá dando uma pesada para ver as formas de ensinar inglês com quadrinhos. Nossa senhora, assim você. Nossa, André. Esse, esse bote, ele é muito, muito cabuloso, né? Opa, opa, opa. Lá vamos nós. Vamos, serrote. Olha esse serrote, que maravilha! <laughs> Dá medo de pensar quanta coisa pode estar perdida por aí. Quanta coisa voltou, né? Eu andei recebendo uns e-mails um tempo atrás assim. Anne, você pode atualizar com a gente o seu endereço e tal? Eu fiquei pensando. É, tem alguma coisa errada acontecendo aí. Mas não é a minha caixa postal, né? Acho que é a FIC mesmo, mas é interessante demais. O evento massa e tomara aqui. O Calil não corte a verba. Ô, Cauru, vou te contar, né? A FIC que eu me organizei para ir A fique eu, que eu me organizei para ir é, tava sem verbo, foi aquela que foi meio que cancelada e tal. Então, assim, eu não duvido de nada. Ó, o, o blog do, do Lucas, ó, conversa sobre quadrinho de cinema, dando maior visibilidade à cultura e produção negra. Então, HQ no Black. Pois então, Ciazaki, eu estudo. Bom, eu faço um doutorado em literatura e estudo um, romances, né? No discurso do horror uh, na Sancofa Narração. Mas hoje acabou virando um momento unboxing, né? Pois é, Gabi a Serpente. Temos aqui uma HQ chamada Apagão Ruas de Fúria. Oiane. Oi, Yane, ah... Oi, tudo bem? Admiro muito seu trabalho na divulgação e valorização de produções artístico-culturais não brancas. Essa foi uma das coisas que mais se guiou na produção deste quadrinho e ficaria honrado se pudesse contar com a sua leitura. Hum... Não, não, não. O Gibi foi vencedor do PROAC 2019, Secretaria de Cultura de São Paulo. A arte é do Abel e as cores da, de Fabi Marques. É interessante esse rolê do. É, quem, quem mandou foi o Rafael Fernandes, né? Que ele é editor e roteirista da editora Draco. Ele foi editor da, da Revista Média durante muitos anos e foi editor também da Panini, né? Durante bastante tempo. Então. É uma pessoa que já tive mais próxima, assim, tipo, esse, o Abel, né? É um ilustrador que eu já trabalhei no almanac gótico e tal com ele. Então, bem, bem legal como as vidas vão se cruzando, né? Bem divertido. Vamos ver aqui o Apagão Ruas de Fúria. Ah... Pois é, Cesar. Obrigada <laughs> pelo feedback. Ainda você já quebrou a lâmina do serrote? De repente dá uma vida nova para ele. Ô, oh, Kika. É assim. <laughs> Se eu cortar ele aqui, eu acho que pode dar uma vida nova. Não o bastante, porque veja que o, o serrote está numa condição um pouco precária. Mas tá nos meus planos comprar uma lâmina nova para ele faz apenas né, uns dois anos está na lista mas agora é de verdade então temos esse quadrinho aqui da editora Draco é, em um mas eu eu vou que realmente eu vou <laughs> eu vou fazer isso é, em um blackout sem fim mulheres vão lutar para trazer a luz após um blackout que já dura meses o centrão de São Paulo foi tomado por gangues que disputam território e recursos na porrada. Eu sei que você tem uma ótima tesoura. Ô, <laughs> oh, Gabi, muito obrigada, viu? Quebrar o estilete é uma forma de apontar ele, só pra não ficar passando trabalho à toa. Não, pois é, eu tô, eu tô ligada que tem esse rolê de, de você, tipo. Cortar aqui, quebrar aqui nessa, nessas ranhuras, né? Eu só fiquei com a sensação de que esse, esse, essa lâmina a gente fala já era, de certa maneira. <laughs> Faz uns quatro anos que eu estou esperando a continuação de apagão. Pelo visto, eles vão tocar no. Vão focar no grupo das patinadoras. Eu não estou ligada do. Vou conhecer do conhecedor zero. É, Luísa lidera as patinadoras que enfrentam a truculência da polícia, ganhos rivais e um sequestro que vai abalar todo o time. Nas ruas de Fúria de Apagão, fruto proibido, descubra a força dessa guerreira do Capão Redondo e como ela foi capaz de transformar a Praça Roosevelt em um dos lugares mais seguros da cidade devastada. Eu imaginei que você sabia, mas só pro povo que tá vendo entender. Não, tudo bem. Eu acho muito legal quando a gente explica, se, é, porque aí garante que todo mundo, nossa, tem autógrafo, cara. E que querido, né? Bacana. Não dá para vocês lerem, porque realmente está com uma, uma tinta assim bem legal. É você em roxo. mas é sempre bom da né, gente explicar as coisas porque não né não existe nada óbvio né ele escreveu em roxo eu achei muito fofo aí a gente não tipo assim não depende das pessoas né tipo saber ou não a gente já contextualiza eita tem aqui minha filha um prefácio da Germana Viana tá bom para vocês Mulher escrita por homem. Aí sim. A Germana também uma quadrinista, assim, que, putz, quem não conhece, vou te contar. Nossa, eu, eu li aqui, tipo, Heloísa, aí eu, tipo, vi o D, vi o Y, nossa, Heloísa, Deb mas não, Derby. Nossa, o traço do André, do, do André, do Abel é muito bonito. Eu acho muito legal que ele tem um traço que, tipo assim, que dá para ver que ele bebe do, dos quadrinhos dos Estados Unidos, mas ele tem uma, uma linguagem própria, sabe? Eu acho isso muito bacana. Cores maravilhosas, sim. Era isso que eu ia falar também. Cara, falar em, em, em cores, assim, tipo, gente, quem gosta, tipo, de, de ficar, sem assim, viajando nos raleios das cores, assim, eu super recomendo os quadrinhos da da... Ai. Brenda Maria. Eu tava porque tipo a é Draw Brenda, Brenda, Brenda é ótima. E aí eu tava tentando lembrar. Nossa, a Brenda, ela tem uns quadrinhos assim, ela tem um manual da vida adulta que eu já mostrei para vocês, que é muito assim, você tem que ler uma uma vez a história, uma vez só, tipo, ficar vibrando nas cores. A paleta dela é maravilhosa. Eu conheci a Germana nessa se feira do ano passado. A Germana é maravilhosa, assim, tipo super querida, sabe? muito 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 querida nossa já estou tô... estou interessada viu nessa leitura não vou ficar folheando muito senão vou pegar muita muito spoiler não é mesmo a Germana é muito muito bacana assim super acolhedora também tal tipo e eu fiquei muito chateada com uma coisa que foi fecharam as, a, a né, quando eles acabaram com a Social Comics consequentemente eu não pude terminar de ler As Empoderadas, que é a série da, da Germana e aí eu fiquei super chateada, porque enfim, é difícil, né mas se voltar vou levar os dogs na rua até mais ô oh, André, muito obrigada por ter estado aqui e eu espero, depois eu te, te conto o que que tem nessa caixa enorme Depois eu conto para você <laughs> bom passeio com os dogs, mas eu tô de cara assim eu fiquei também impressionada com essas cores da Fabi é, Fabi mesmo eu tava tipo assim gente tô chamando a pessoa pelo apelido que eu inventei agora não bom passeio agora vamos ao uso do serrote né né mesmo Kika? bom uso do serrote. temos aqui uma liga porque tinha aqui o troço, né, do 3510. Agora vamos para o serrote com sua sua utilidade, só sua... Por que que ele veio ao mundo? E vocês já viram, né, que é um pacote <laughs> Esse serrote me deixa nervosa. Mas você tem que entender que, né, Gabi, que a gente tem que ter esse momento de tensionamento, né? Por isso que é uma estratégia retórica esse, esse serrote. Mas as empoderadas não continuam independentes? Continuou. Mas eu tava gostando muito. Quando eu começo a ler um quadrinho colorido no digital, eu acho muito difícil fazer esse, esse movimento de. Como fala? Esse movimento de de sair do digital e pro pro físico. Aí é uma falha minha mesmo, assim. <laughs> Muito bem-vindas, pessoas que vieram aqui com o Duartinho, sejam muito bem-vindes. Estamos aqui no momento unboxing. A gente prometeu estudar, mas a gente já está aqui falando de quadrinhos. E é uma forma de estudo sim. Um... Nossa, tá, tá bonito demais aqui esse negócio. É um trem que, enfim, eu sou apaixonada e estudo academicamente. é como sair do Full HD para o 480p, é. Eu acho que tem um pouco dessa, desse sentimento. Essa caixa ela tá desproporcional aqui para mim, viu? Vou contar para vocês. Mas vamos ver se, se a gente consegue em breve, né? Tipo assim, em breve 2021, quem sabe a gente tem uma mesa de unboxing. <laughs> Suspense. Tem a coisa aqui, viu? Vamos começar aqui com. A noite do Tigre. Cara, Darkseid, né? O que dizer da Darkseid? Amo apenas. Acho que eu só tenho isso a dizer: Fantasia, Encanto e um Mistério Lendário uma trama cativante sobre o poder do destino. É, essa aqui é do Selo Dark Love e é super bom, né? Vocês tipo que também são como eu apaixonados pela Dark Side, dessa dimensão dos títulos e tal, porque é muito legal assim você conhecendo o universo da Dark Side. É uma história assim que não tem como. Eu sou muito, muito apaixonada assim, adoro trabalhar com a Dark Side. E enfim, se vocês são influencers assim, por exemplo, um, ou mesmo se vocês tipo são consumidoras, consumidores conscientes, eu super recomendo, assim, consumir os produtos da Darkside. A outra, Siri. É... Consumir os produtos da Dark Side porque, assim, é uma editora que, assim, que trata da raiz das pontas, assim, tipo, das relações com muito carinho, sabe? E a gente tem que parar de dar dinheiro para essas empresas que tratam as pessoas mal. Então, eu acho que a Darkseid é uma editora realmente, assim, que desde o primeiro momento, assim, tipo, é uma galera super cuidadosa, sabe? Tipo, desde o do tipo de e-mail que eles mandam é, pra gente, a, as parcerias, sabe? Uma, uma, uma marca também que tá muito junto com o Preto e Nerd. Então, assim, se vocês puderem. Ai, meu Deus do céu. Paloma, eu perdi o seu, o seu comentário e eu tô sem o mouse. Eu só vi que é a edição do Horror Noir. Obrigada Ana e aqui equipe do Ah, sim, Acho que é porque eles enviaram para Paloma que fez a nossa oficina e foi vencedora do do sorteio, né? E aí recebeu um exemplar do Horror Noir. Ai, Kika, você... É, tá vendo, Kika? Você tem que morar no Brasil. Aqui né, no Brasil já chegaram os, os livros. mas é isso assim se vocês querem saber de uma marca que assim respeita a galera e que enfim em vários níveis eu super sério ah eu gosto muito de trabalhar com a Dark Side. não estou ganhando para isso <laughs> é porque realmente eu gosto muito desse desse processo ai meu Deus que que Dartinho você falou eu também perdi bastante e agora está apoiando um projeto de livro de live do Refúgio Cult Caramba. As edições dele são lindas. Então, como a gente não se apaixona, assim? Uh, esse livro aqui, ele tem uma textura um tanto emborrachada, essa capa, assim. Mas não é, não. Eu acho que é só, só impressão mesmo. Ainda não consegui comprar nenhum livro da Dark Side. Quero comprar as edições físicas para olhar as capas bonitas na prateleira. Cara. Tem isso e tem, assim, o corte. O corte é maravilhoso. Tipo, isso aqui é uma coisa que eu só vi em Bíblia, sabe? Tipo, ou livros de artes. E é tipo assim, a Dark Side, tipo assim, ela não faz só. Não é tipo, ah, eu gosto só de literatura. Você gosta do objeto livro também, né? É muito capricho e, sinceramente, é muito legal. A Noite do Tigre. Tradução. Aline Naomi ou Naomi? Nossa. É muito bonito, credo. O corte preto do Ronoá, maravilhoso, né? Nossa, gente, tem uma coisa que o meu orgulho na vida é ter trabalhado no Ronoá, porque. Que livro, cara. Em todos os níveis, assim, foi tipo, é um livro maravilhoso em todos os níveis. Eu ganhei o um sorteio da Resistência afro Literária com o um livro da Dark Side. Estou guardando, aguardando chegar. Nossa, Lucas, tu é muito sortudo. Que maravilha! Que legal! E aí, assim, tem um cuidado com o livro que é tipo assim, as margens, isso, isso para mim é cuidado. A, as, os, o espaçamento, tipo, eu fico olhando tudo isso quando, quando eu, tipo assim, consumo o livro e fico tipo, cara, que incrível. Qual a história? Vamos descobrir aqui a história. Eu não sei também, não. E não tem. Aqui atrás. Aqui atrás só diz que é fantasia encanto e um mistério lendário. E um tr uma trama cativante sobre o poder do destino. Apenas isso que diz. Precisaremos buscar na internet do que se trata. Não tem orelha. É uma, um livro assim que. E é interessante, né, quando não tem tanto o nome atrás, ah, é o nome do autor, não é? Ou da autora. Eu não sei não sei ler do jeito, sei lá, correto, né? Provavelmente. A Dark Side sempre arrasa, né? Nossa, demais. Sempre arrasa nas edições. E eu, eu gosto muito desse posicionamento, assim. Eu acho que é Zichou. Muito legal. Muito bonito. E assim, né? Primeiro o prazer da, da leitura, né? <laughs> Uma autora nascida na Malásia. Estou aqui no Google. <laughs> Obrigada, Kauru. Conta pra gente sobre o que, que é, por favor. E olha só. Tem um fitinho aqui para você, sabe Marcar a página. Muito que bem. Você pode colar para a gente aqui no, no chat, Cauru? A sinopse do livro? Nossa, é muito bonito, Credo. Ei, que seja muito bem-vinda! Como é que você está? Quanto tempo mesmo, né? Ainda bem que eu te sigo no, no Instagram. <laughs> Vamos esperar a, a sinopse e aí a gente parte para o próximo livro. <laughs> eu já era fã da editora. Depois do prêmio Machado de Assis, eles têm um lugar no meu coração para sempre. Lucas tocou um ponto muito legal, assim, que é o prêmio Machado de Assis, né, da, da Darkside, que premiou pessoas, é, muitas pessoas que. E, e que mostra realmente, assim, a premiação que. e, cara, pegou uma galera muito boa, realmente, né? Não foi um rolê, tipo, que a gente costuma ver no mundo literário, foi realmente muito bacana e muito bacana ver pessoas que, sabe, representam o Brasil, sabe? Porque muitas vezes a gente vê na premiação um rolê que não é, não representa a população brasileira, e no caso do, do Prêmio Machado de Assis, foi real. Assim. Inclusive, eu sou super orgulhosa das meninas do blog parênteses as Afrofuturas, né? porque elas vão publicar um livro é, pela Darkside, nossa, Rafael Calça, sabe? Pessoas que realmente produzem coisas com muita qualidade e que estão sendo reconhecidas por isso, por uma editora bacana, uma editora que... É, que tem um tratamento bacana com as pessoas, uma história que é preocupada com, é, com valores que a gente né, preza aqui e que enfim não simplesmente fala de diversidade, né, produziu isso de uma forma bem interessante. Neste livro ela não faz diferente a começar pelos seus dois improváveis protagonistas, um criador, um criado órfão. Ai meu Deus do céu perdi aqui. Antes de morrer, seu velho mestre lhe faz o último pedido: que ele encontre o dedo que perdeu em um acidente anos atrás, para que seja enterrado junto com o corpo. De acordo com essa crença folclórica, Rente tem 49 dias para restituir o dedo à sepultura. Caso contrário, a alma do seu mestre ficará condenada a vagar entre dois mundos, sem descanso por toda a eternidade. A bela Jin Ling é uma moça talentosa e inteligente que sempre se destacou nos estudos. Mas a vida não, não oferece muitas oportunidades de independência para as mulheres da Maláia, da Malásia... Não, da Maláia mesmo? Nos anos 1930. Para. Estou cansada de programar. E você, como está? Não estou cansada de programar, pois não sei programar. Malásia mesmo? Obrigada. É interessante, né, quando a gente para para pensar tipo, nessas literaturas que a gente, tipo, vai não costuma ter contato e de repente tipo parar para pensar sobre a história da Malásia tipo eu achei muito legal assim é tipo aquele livro Bem-vindos ao Paraíso eu nunca tinha pensado muito sobre sabe só o básico sobre a história da da Jamaica por exemplo e aí o livro conta tipo a história das personagens e, e vai tratando de questões sociais e assim, você fala cara que yeah. então, Sei lá, não tinha parado para pensar. Mas muito legal quando a gente tem acesso a esse tipo de literatura, né? Pois é isso, Nick. Se eu tivesse se eu soubesse programar, talvez eu estivesse cansada de programar. Mas eu fiquei muito feliz que eu vi, o seu, eu vi a foto, vocês lá com um PCzão programando. Maravilhosa! Cadê o Serrote? Esse aqui parece um livro infantil. Adoro. Toda uma técnica de abrir o, o, as coisas com o serrote, porque as coisas também não podem ser danificadas. Não é fácil, mas vai fluir. <laughs> certeza a gente vai contando né os passos também assim hoje no, no começo da live a gente estava conversando sobre isso tipo a gente esse ano foi um ano muito difícil se a gente for pensar no todo mas muito sabe é muito legal quando a gente para para ver assim as vitórias das pessoas que a gente gosta sabe individualmente sei lá as pessoas que a gente acompanha então assim eu sou muito satisfeita com, com o que eu vi acontecer nesse ano também, sabe? Muito grata. Não por mim somente, assim, claro, por mim imensamente também, mas assim, as pessoas que eu gosto, as pessoas que eu torço, né? Eu vi as pessoas, tipo, tendo oportunidades, isso para mim é maravilhoso, sabe? Temos aqui o balde vazio. Toda delicada. <laughs> Nossa, e o medo de, de, de estragar aqui o livro. Temos aqui esse livro do Wesley Rodrigues. Que é um formato que não está privilegiando aqui o nosso espaço pequenininho. Uma obra repleta de beleza e personalidade em páginas que voam. Pura magia. Dave McKean que falou isso. Vocês gostam de quadrinhos e que amam o Sandman devem achar. Já a ponta de. Sim, vocês vão querer ler só porque o David Maquin falou que é. tem personalidade e páginas que voam. Um balde solitário, abandonado, tem como único amigo o um vento. É ele quem, por vezes, passa para fazer uma visita e o leva para passear, apresentando o balde às belezas da vida. É assim que ele vai parar, perto de uma casinha simples e aconchegante onde mora um casal de passarinhos. Amnésia e Tristão, que logo encontram o balde e pensam em fazer dele o um ninho perfeito para seus futuros filhotes. O balde vazio é uma fábula sobre empatia e descoberta, mas também sobre a nossa capacidade de não desistir, sobretudo nos momentos mais difíceis e improváveis das nossas vidas. Bonito, né? Vamos ver aqui. caveirinha, então a gente já viu o um selo, esse é o selo Dark Love, né? Eu tava com um crânio na cabeça. Esse aqui é o caveirinha que é o selo para Kids, né? E tem coisas muito boas, assim, sabe aquele, não sei se vocês estão ligados, mas assim, tem aquele A Vida Não Me Assusta, da Maya Angelou, cara, que é maravilhoso, maravilhoso, e foi um dos primeiros, se eu não me engano, se não foi o primeiro, do, do selo caveirinha. Eu não vou confirmar para vocês se foi o primeiro porque não tenho certeza, mas eu acho que foi. Nossa, muito bonito. Só que uh, do lado direito tem essas imagens preto e branco. Ah, tem a colorida aqui. Muito fofo, né? Muito, muito fofo, cara. Não dá para para mostrar <laughs> tudo. Porque o formato. Ele é bem grande, assim. Será que se eu tirar a mesa? Fica, uh, será que se eu tirar. A caixa fica mais fácil, tá melhor. Nossa, eu achei muito fofo esse livro, credo. Muito fofo, muito fofo, muito fofo. A Darkseid sempre supera, né? Sempre. Pronto. Temos aqui. Vamos ver se melhora pronto deu para ver o de vazio muito fofo, né E aí vamos ao outro livro também que é um livro que eu queria queria muito ler é um livro que a darkside lançou e eu fiquei tipo meu deus é muito legal. Que chama Vitorianas Macabras. E é super bonito também. Também tem um corte preto, que nem o, o nosso horror no ar. E esse aqui é do, do selo Macabra. Vitorianas Macabras é uma poderosa antologia que presta homenagem a todas as mulheres da era vitoriana, que abriram novos caminhos na arte. Essas três escritoras, livres e transgressoras, ecoam suas vozes ao longo de décadas e suas histórias assustadoras ressaltam a beleza do horror em todas as suas formas. E aí, para quem não está ligada, tem uma resenha lá no nosso, né, no nosso blog pretinete.com.br é, desse livro. Então, assim. Exatamente. Bruna, obrigada por lembrar. Foi citado no, lá no blog. Então, claro que vocês vão olhar aqui um livro da side, vocês vão querer. Vão, inclusive, falar assim, nossa, poxa, Dark Side, Nerd, vou comprar no, no, no link da Nerd, né? E aí. E é isso. Nossa, mas o Serrote agora. Aí sim, filha a resenha tá sensacional tá muito boa né a resenha foi escrita pela camille que é uma das colaboradoras do Preto e Nerd. As flamenguistas piram aqui nesse Vitorianas Macabras. Tandam! Nossa, é bonito demais, né? Vou até tirar esse aqui de baixo para vocês terem aí esse momento. Bonito demais, né? Capinha dura, super bonita. Essa arte aqui está lembrando muito daquela artista. De Goiânia? Lupe? Lupe Vasconcelos. <laughs> Maravilhoso, né, gente? Olha essa experiência aqui. Tipo o quê? Tirar o serrote pra gente ter melhor melhor experiência. Nossa, cara. Todo o rolê, tipo, mimetizando estilogravura. Vamos ver de quem que é essa arte, porque tá muito bonita. Muito, muito, muito bonita. Organização da Márcia Heloísa. Hum... Hum. Ué, não estou achando aqui, mas tem uma coisa bem bonitinha aqui, olha a fazenda ma é... vitorianas macabras né a a fazenda macabra. Celebra a primeira colheita de 2020 com seus fiéis herdeiros das sombras. A produção desse livro forneceu alimento para a mente e alma de inúmeras famílias que abraçaram o sobrenatural e doaram o próprio sangue para fazer nascer um novo rebanho. A vida é sobrenatural, a vida é macabra. Cara, tá muito bonita essa, essa arte aqui, tipo... Tá muito bonita, né? Incrível. Nenhuma estrela que se vê é um asco perdido. Sempre podemos vir a ser o que poderíamos ter sido. A Adelaide Annie Procter. Boa noite, dona Edma. Como estamos hoje? Além de bem-leitoras. E aí, eu gostei bastante, viu, desse projeto gráfico, assim, desta edição. tá um negócio assim, fantástico, gente. Que é isso! Não, aí olhando aqui já não parece a Lupe Vasconcelos mais. Já tá bem, bem diferente. Aí tem aqui o um texto, né, tipo, da Heloísa, que é não só organizadora, como também. Tradutora, né, da maior parte dos textos. Um textão teórico bem bacana. Com referências bibliográficas e tal. Está maravilhosa, que maravilha. Obrigada pelo follow, Mundo Freak Confidencial. Seja muito, seja muito bem-vinde. E aí temos aqui é, esse texto também sobre a Rainha Vitória, que é com certeza importantíssimo para a compreensão do, da literatura que a gente vai ter aqui nesse livro. Inclusive, as pessoas falam muito né, tipo, de era vitoriana, era vitoriana, mas é... entendeu o contexto assim, tipo. Nossa, mas me ajuda a página. <laughs> a gravura. Nossa, o Mundo Freak chegou bem na hora do, do do macabro, né? Olha a sintonia, Mundo Freak. O capricho de contextualizar a obra é sensacional, né? E aí aqui, ó, antes de cada capítulo tem aqui tem a foto, né, da a foto é ótima. <laughs> Chegaram, como sempre, na hora certa. Incrível. Então, tem a imagem que, que, né, que citou aqui a, a autora. Temos aqui também um, uma mini bio E temos aqui, só em Libra, temos aqui uma coisa importante para a gente, que é a contextualização de signo, né? Então, muito que bem. E aí, aqui contextualizando o conto que a gente vai ver, o que mais? Algumas outras informações. <laughs> Precisa desse livro, Bruna? Eu também acho. Inclusive, gente, o capitalismo está dizendo para todos, todas, todos vocês que esse livro aqui é uma aquisição imensamente importante, assim como o Baby Oda. <laughs> Juntou história e macabro já chamou minha atenção. <laughs> Maravilha. Temos aqui também a Luisa Baldwin. Nossa, a nacionalidade. Só em virgem. Nossa, agora a gente... Gente, uma dark side é uma dark side, né? <laughs> Senti uma indireta? Que é isso, Gabi? Aqui a gente não trabalha com indiretas. Tô olhando pro Baby Yoda no meu carrinho da Amazon. <laughs> eu vou ficar tão feliz no dia que eu receber a foto, a selfie da, da Kika com o Baby Yoda na, na piscina do prédio. Dando rolê com o Baby Yoda. Bom, temos aqui. Essa estrutura aqui do, do, dos textos, então, e são bastante são bastante. E aqui no final, o que, que a gente tem? Umas imagens de mulheres lendo. É sempre muito legal, né? Tipo, quando a gente para para pensar que, assim, nossas as mulheres liam mais, escrevendo, meu Deus do céu, estou com medo aqui só da... De... Olha para olho olho dessa, dessa senhora aqui, galera. Olha isso. Ainda bem que eu vou abstrair tudo isso aqui antes de dormir. Estou bem de boas. Vou mostrar para vocês aqui. <laughs> Tem uns bodinhos. Então. Ao mesmo tempo que eu olho essas fotos, assim, de gente, nessas né? Essas fotos antigas, assim. São fotos de pessoas mortas. Fotos de pessoas mortas, com certeza. E aí, eu gosto de pensar também, bom, essa pessoa aqui também, ela não se acha, ela tem esse olhar sombrio, mas ela não, não se vê assim, né? Isso ajuda a lidar com essas imagens sombrias. Essa coisa do outro, né? Que a, gente, ah, a gente tem medo porque é outro, né? <laughs> Fotos post-mortem. Post e aí, a Darkside mandou ainda um último volume que é para gente. Mandou um outro livro, que é. O Príncipe e a Costureira. Esse aqui é o selo da Dark Side Graphic Novel. Então, eu acho legal isso, tipo, deles terem mandado uma. Um quadrinho, ó. Um livro de cada um dos selos, para vocês terem essa dimensão, assim, tipo. Eu gosto muito da, do selo crânio, por exemplo, que tem o, o inferior, é o, né, que eu não posso falar para não, não falar palavrão, mas o inferior é um livro fantástico, assim. Acho que foi o primeiro do selo crânio, e que aí tem essa coisa toda do. dan E tem o rolê de ser uma parada para pensar, pra quebrar os paradigmas e tal, mó legal. O príncipe e a costureira é como o melhor amigo. Às vezes te leva para fazer compras, às vezes te faz chorar, mas sempre vai te amar do jeito que você é. Dark side é dark side, né, gente? Não tem como. Jen Wang Meu serrotinho de unboxing, firme e forte. Eu fico pensando: o que eu vou fazer da vida quando eu tiver um... um serrotinho bom? Não vou saber abrir as coisas mais. É um livro que talvez minha mãe gostaria. Nossa, isso aí é legal, Bruna. Esse investimento por causa da métrica. Eu mó caindo aqui no canto, no conto do Vigário. E aí, a Dani, né, vai ficar falando que eu abro as coisas antes. Eu eu estou aqui, ó. Abrindo com vocês, isso aqui eu, eu peguei essas coisas do, do unboxing de hoje na sexta-feira épica doida lá do 3510, viu? É porque ela costura. Gente, sua mãe é costureira, que maravilha, que legal. Melhores vestidos de quadrilha da escola, imagino. Base de corte. Nossa, que bonito, né? A minha mãe também costurava quando era mais nova. Daí eu sempre tinha uns vestidos legais de de festa junina. Essa base de... <laughs> essa base de corte é muito útil. Adoro que a Kika Kika pragmática. Nossa, eu vi a Cis, eu tava tipo meu Deus, Érica Assis. Olha a revisão da Bruna Miranda. Nossa, é muito bonito, né? Diga para sua mãe. A minha mãe, sim, mas eu tô comentando os valores, as coisas boas, que é inclusive a mãe que sabe costurar o um ouro. Uma coisa muito legal. Ah, eu gosto de ficha técnica, é importantíssimo, né? Porque quando a gente tá nesse rolê editorial assim, a gente tem a dimensão de como que o trabalho de cada pessoa, tipo assim, que nem eu aprendi, na verdade, isso muito mais com quadrinhos, viu? Porque no quadrinho, quando você olha ali, tipo, você já sabe, por exemplo, Bendes, eu já sei que eu vou gostar. E eu sei que eu vou gostar porque tem alguns elementos específicos, né? Daí isso me levou para outros lugares, assim. E aí hoje em dia eu adoro, tipo, ficha técnica, tela é... final do. tela final não, né? Os créditos de filme e tal. Adoro aquilo. <laughs> hoje, totalmente pensando na minha época de fazer roupas de bonecas com essa base de corte e fita métrica aí. Nossa, Kika, nem me fala. Muito legal, né? Esses moldes aqui estão muito legais também. Esse negócio de, de fazer roupa de boneca, minha filha. Foi aí que eu descobri que eu não tinha esse talento todo que eu achei que tinha. Minha mãe até me ajudava a fazer ali as roupas, né? Mas, nossa senhora. Eu não tinha talento pra, pra estilista. Acredita? Detalhe que costura é a próxima habilidade na lista de, pra aprender. Costura com máquina. Nossa, Kika, eu acho o um negócio, tipo, editar. É, tipo, editar, ó, editar a roupa é ótimo, né? Costurar a roupa, nossa. O auge da autonomia. Inclusive, Tayan, eu fico, assim, embasbacada com o trabalho de Tayan. Porque é, Tayan é da moda, né? E aí, tipo, assim, vocês devem lembrar de Tayan aqui do chat e tal. E, tipo, assim. Várias conversas legais sobre esse rolê dos conceitos e dos trabalhos e dessa coisa do, do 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 material e tal. Tipo, eu acho sensacional, acho muito legal. Leio a ficha, sou muito fã do pessoal do editorial brasileiro. É muito legal, né? Porque depois a gente vai ver. Por, por, por exemplo, o Érico Assis também é uma figura que, tipo assim, depois que eu. Eu comecei a perceber a recorrência do, da qualidade, de coisa que eu gostava na tradução, e tipo, de ter o, o nome do Erico Assis, pronto. Se eu vejo um texto, um quadrinho traduzido, ou uma coisa sobre quadrinhos que tem o Erico Assis, putz, é claro que eu vou comprar. Eu fazia na mão, porque eu tinha medo de aprender o dedo na máquina. Mas na, naquela época, Bruna, a gente tinha, eu ganhei, pelo menos, tinha umas maquininhas de criança. O problema é a matemática e a geometria que a modelista tem que dominar. Gente, essa Cauru prendada. Vocês são muito prendados. Eu tô de cara. A desenhista é a Margot Mutan. Até agora não temos aqui. Uma coisa que eu acho bem triste é que os quadrinhos, geralmente, eles têm esse problema de que só quem assina é o que faz o roteiro é que pegar com um, o um mouse porque tá difícil eu estudei um ano e meio de moda antes de ir pra história gente, vocês vocês, vocês guardam ouro assim é fantástico, né? um ano de moda muito que bem um ano de moda, dá pelo menos para você ter a dimensão ali do seu cosplay, né, Carol? Meu limite de costura é remendar alguns buracos e colocar botões. E aí, Cris? Tamo junto, né? Porque eu tinha ali, tive ali a maquininha e aquela maquininha, Cris, eu criou uma sensação de que, nossa, eu vou ser muito costureira, velho. Eu vou ser muito estilista aqui dessas barbas e tal. E aí descobri que não, né? Não basta só ter a máquina. <laughs> ai, ai. É muito legal. Mas eram umas maquininhas. Não sei se... Acho que hoje, quando você era criança, Bruna, talvez já não, não fosse uma coisa tão comum. Mas era uma maquininha, tipo, muito fofinha que simulava real, assim, com agulha de verdade, mas. Não sei, não, não era muito. Não fui tão boa nesse nesse ofício. Mas, assim, eu tô, tô que nem a Cris, né? Remendar buraco, colocar botão, essas coisas assim eu sei fazer também. Inclusive, bordar, né? Bordar algumas coisas. Especialmente vagunite, porque é fácil. Ah, mas aí é demais, né, Anny? Você já é muito maravilhosa, não precisa saber costurar. Muito obrigada, Gabi. Muito bom. Érico, fofo e talentoso. assim, Tipo, cara... E assim, tem uma edição que eu usei muito na, na dissertação, que é do A História Secreta da Marvel, que o, o Érico... Traduziu e ele melhorou o livro. Tipo assim, e ele faz muito isso. Tipo, ele melhora o livro. É incrível. Ele traz informações da vida, tipo, quadrinhos que ele leu e tal. Tipo, e ele acrescenta. E eu, tipo, cara, aqui incrível esse cara. Meu acompanhei ele um pouco no Twitter também, assim, ele fala coisas legais, né? Eu fazia na mão porque eu não ensinava a máquina. Admiro demais quem sabe usar a máquina de costura. Sim, eu também. Minha irmã teve uma do Snoop, mas na minha época já estava quebrada e não teve uma para mim. Caçulinha. Sim, eu aprendi a mexer na máquina reta e algumas industriais e fazer o molde básico da parte de cima e de baixo, mas na minha praia. Nossa, cauru. Estou chocada. Chocada para o bem. Caí, tá bordado não é comigo. Caí, tá bordado não é a comigo. Cara, bordar é legal. Mas é aquela coisa do tempo, né? Dei uma uma e o quadrinho é assinado por Jen Wang e Vicky Vieira. Então, aqui tá ó. Uh, Wang Jen, né? E o príncipe é costureira. E tem tradução de Vicky Vieira. Eu acho legal quando eles colocam a tradutora, o tradutor e tal, como coautor, né? Mas geralmente, quando é quadrinho, eu fico meio indignada que a ficha técnica ignora o, o desenhista, o ilustrador, assim, né? Geralmente é só o. Principalmente, tipo assim, é, esses quadrinhos que a gente gosta de super-heróis, assim. É bem difícil eles colocarem o nome do desenhista então. Se não for o Dave McKean assim, é bem difícil. É bem lógico, mas esse negócio de fazer conta não é comigo. Não, vamos ter que fazer aqui uma oficina preto e nerd é, desvendando as contas. Aí vocês vão sair tudo aí fazendo conta sem medo, vendo equação sem medo e tal, essas coisas assim. Na verdade, todas as habilidades mais manuais antigamente associadas a mulheres, eu não tinha. Achava que não tinha habilidade para nenhum trabalho manual, nem era criativo, por isso. Ah, Kika. Também tem muito isso, né? Tipo, da gente. da gente ter uma série de pressupostos, né, sobre as coisas e às vezes a gente se priva. E mas o bom é que a gente está viva, né? Ainda dá para a gente conseguir. Isso, a Vicky é tradutora. Eu acho que é a Jan Wang mesmo que desenhou porque ela é cartunista, ilustradora e afins colorista nem... <laughs> nem sabe o que é ganhar créditos, cara eu já vi, tipo assim, pessoa do, do tipo, do nível da Chris Petter, né, que é tipo super reconhecida fora como colorista tipo, a galera não querer colocar o nome dela na capa sabe, então é isso, né, colorista não tem essa dimensão não tem esse reconhecimento, infelizmente é bem bonito, assim Bem, bem bom. Vamos ver se tem coisas a mais aqui, para não ter spoiler de nada. Bom, parece que temos moldes entre um uma parte e outra. Hum... Ah, adoro isso aqui ó meu processo isso aqui que a gente gosta caderno do artista os, os materiais que ela usa ah agora sim olha isso incrível Roteiro e storyboard. Os estudos também. A página... Do esboço. E a página finalizada. Que enriqueça esse <laughs> livro, né? Kika, eu acho que o capitalismo está dizendo para você de novo que você precisa desse livro. Não tem como. E é bem legal, porque ela vai contando né, os desafios. Eu adoro quando tem isso no final, que os artistas contam, né, sobre o que foi mais fácil, o que foi mais difícil, como é que foi o processo. Isso é muito legal, né? Dá uma conexão com a obra, tipo, diferente, né? E aqui tá, né, a Jane Wang é quadrinista e cofundadora do Festival Anual de Artes Comunitárias Comic Arts lei de Los Angeles, cidade onde a mora. Ela fez a graphic novel Na Vida Real, com Cory Doctorow, e autora de Coco Bigu. Formada pela Universidade Estadual de São Francisco, ganhou o Cybius Award de melhor gráfico nova em 2014 por Na Vida Real. E, com, com Príncipe Costureira, recebeu o prêmio de melhor álbum juvenil 2018. Aqui é o site dela. Temos aqui mais uma vez a, esse, essa, essa parada de corte aqui. Como é que é o nome, gente? Pessoal? Que aí, Kika, você pode comprar esse livro e usar no final para portar as coisas que aí você garante que vai dar tudo certo. E se não der, tá no final. fofinho demais, né? Adorei. Gostei demais. o que, que vocês acharam desses recebidos? Esse recebidos de hoje foi sinistro, né? No Casa Nova, eu tenho o autógrafo da Cris na capa. A obra quase ganhou um prêmio por causa das cores e o nome dela não foi colocado na capa. Ah, é base de corte que chama. Bom, Kika, achei que você estava aqui, né? Mas eu sempre esqueço. Você, você não é amadora, né? Nós somos amadores. <laughs> Recebidaço dessa vez. Acho que. Gente, sinceramente receber quadrinho da Panini é para mim um muito áudio assim pô. caramba aí sim aparece no vídeo da mesinha de canto que eu fiz com o suporte da fruteira Nossa realmente eu realmente vi eu só eu acho que essa coisa do da base de corte é uma coisa que entra no cenário né que a gente às vezes não dá tanta não foca tanta atenção né recebidos ricos. É, gente. A Dark side, ó. Dark side é muito amor, assim. Muito, muito, muito amor. E, lembrando que esse ano, esse ano, ó. Esse mês. Olha só! Gabi vai de indicação nerd. Gente, que incrível. Um, vamos ver a indicação nerd de hoje. Eu não sei se eu já. Indiquei para vocês este. Eu já indiquei para vocês, Saga. Eu já indiquei Saga. Panini Dark Side Enviando Recebidos é preta net que deu certo. Nossa. Caramba, é muito preta net que deu certo. Gente do céu. Eu já indiquei o Saga para vocês. Eu acho que não. Cara, o Saga é uma série de quadrinhos que eu acho sensacional e que é tipo um futuro no qual a gente tem aqui, né, essas pessoas que são de raças diferentes, é, que são de, de lugares diferentes e que tem uma filha. E aí, como é proibido, eles estão sendo perseguidos e tudo mais, essa criança tá contando a história desde o dia de antes do um pouquinho de nascer e tal. É, contando um pouco da história dos pais e tal, e, tipo, a gente vai acompanhando essa história, sim. E eu acho sensacional, eu comecei a ler na época que foi lançada, é bem... é um tanto antiga, porque é, esse Brian Volan, né, que é o, o, o roteirista, ele é o mesmo voca, o, o vocalista, ele é o mesmo roteirista do Y o Último Homem, que é o quadrinho que eu estudei no TCC, né, mesmo. Então, eu fiquei muito apaixonada pelo trabalho dele, tanto que eu li um quadrinho dele que chama... Deus, é, não chama Deus, né, chama só X-Machina, que é uma série legal, mas eu só li porque eu fiquei muito apaixonada pelo trabalho do Brian. E aí, o Brian fez uma, um quadrinho que chama Saga, fez um quadrinho chamado O Último Homem, fez um quadrinho chamado Ex machina e ele trabalhou algumas outras coisas, inclusive para Marvel. É, se eu não me engano, o The Runaways. Posso estar errada, mas acho que nem Ele fez bastante legal, assim, para já, mas aí ele decidiu focar numa coisa mais é, independente e tudo mais. E aí eu gosto bastante do, do trabalho dele. E, a, e também a, né, a Fiona Staples, que é a ilustradora e colorista dessa edição. Então, tipo, eu gosto muito também desse momento que o artista e a artista tipo, fazem. Tipo assim, tem essa dedicação. Claro que ser colorista e ilustradora não define o trabalho de ninguém, ou a qualidade do trabalho de ninguém, não é isso que eu tô falando, mas assim, eu acho muito legal quando a pessoa que, que ilustra também tem essa dimensão de, das cores e tal, das cores que quer e tal. Vocês sabem que eu gosto muito do David Adia, né? Então, enfim, eu gosto muito quando o ilustrador des, é, pinta também, né? Até tá não, colore. E aí a gente tem aqui uma história que é tipo extremamente tipo assim sabe é, tem todos aqueles elementos tipo de de fuga e de tipo, pessoas que não são necessariamente bélicas elas só querem viver a vida delas então tipo como um sistema ele destrói né tipo tudo que tá na nossa volta e que a gente no final tem sei lá desejos muito simples e que você precisa lutar assim então tipo eles se amam e eles precisam lutar contra um sistema só para se amarem né e essa criança que é uma criança, é, né, tipo, fruto de um relacionamento de racial, tem questões também para para lidar. E eu acho muito legal como que, assim, esse esse casal aqui tem as questões tipo, de de onde eles vieram, né? E aí nesse rolete, tipo, assim, a estética, por exemplo, é muito engraçado os momentos que eles vão comentando sobre o que é bonito. Então, o que é, a gente é muito, acaba sendo muito referente nessa coisa da, do que é bonito e tal. E aí tem a, toda essa questão, tipo, de, ah, é, eu, no caso dela, né, deixa eu ver se dá pra vocês verem aqui o, no caso da Alana, tipo assim, ah, eu acho bonito, sei lá, ter asinhas, né, eu acho feio ter chifre, porque não tem chifre, no, no e o caso dele, o contrário. E aí, tipo, vai discutindo essas questões, tipo, de, de estética, de política à medida que a gente que a gente vai vendo as coisas acontecerem e aí aqui a primeira página né que ela tá tendo o bebê e eu acho super bonito assim o traço e eu acho as cores muito bacanas muito embora as cores não sejam nem um terço do que do que elas né eram nos quadrinhos ou, nos quadrinhos digitais mas é isso, é muito, muito bom. Muito, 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 muito bom. Fiquei okay, muito feliz que a Devir trouxe isso pra gente. Ninguém disse que eu tinha, se eu já tinha indicado esse, esse quadrinho, então eu acabei indicando ele. Se para caso eu indicar quadrinhos certinhos, vocês podem falar. Se eu encontro alguma coisa outra aqui pra gente... Pra gente indicar. Nossa, já cheio de novo pra indicar que vai ficar para próxima. Alguém quer resgatar? Esses pontos? Alguém tem pontos para resgatar? Não temos pontos. É muito ponto, né? É muito, muito ponto. E caro também. E é mais caro no nosso canal. já que estamos eu tenho mas parece que está limitado um por hora ah então fica fica marcado para nossa próxima live que será quinta-feira a gente pode já deixar esse compromisso da, da indicação para para semana que vem para semana que vem não perdão para domingo que para ser quinta-feira ah não vai de novo bom é algo né <laughs> E aí, vocês veem que as coisas aqui são muito alvivastas, né? E vamos mandar então uma raid para o refri que está jogando League of Legends. Muito obrigada a todo mundo que esteve aqui, muito obrigada pela companhia e pela presença, pelo amorzinho. Vamos mandar bastante amorzinho para o refri? Beijos e se cuidem. Bem-vindos, como vocês estão? Gente, eu me chamo Refri Aqui na live a gente anda jogando lolzinho E fazendo os dias de Top da balada Ui A gente pode entrar, tá? Puxa a cadeira, senta no chão, fica à vontade de todo mundo E aí, gente, o que vocês estavam fazendo lá de bom? Como é que foi a live? Winners <laughs> Olha, eu odeio a minha ult, cara Vamos fazer aí os nomes de vocês Gente, tá um dano. Time? Você tá um dano? Eu não esperava. Gente, então, né? Oh! Não foi a melhor, a melhor play? Não foi. foi. Não precisa, não precisa, não precisa, calma. Calma. Meu Deus, calma aí. Pronto, meu Deus, muito, muito negócio. Porém, deu tudo certo. Não bate -me. O Wes não sabe muito bem isso. Ai, live só de recebidos. O que, o que, que você ganhou hoje?